Hi everyone! Hoje um vídeo diferente. Um vídeo, no mínimo, curioso, relacionado a games de certa forma, mas não totalmente. Hoje a gente tem... refrigerante do Sonic, irmão. Refrigerante do Sonic. É isso aí. Vamos começar pelo Tutti Frutti. Temos 4 sabores hoje. Vamos a um momento aqui bem especial para vocês, ó. Tutti Frutti, galera. Tutti Frutti. Vamos ver? Vamos saber o sabor? Olha, sinceramente, eu já vi uma galera falando que é muito doce, que não sei... Assim, sinceramente, eu acho que meu paladar pode ser infantil? Pode ser. Mas eu gostei, hein? Eu gostei. Tá aprovado. Tá aprovadíssimo. Bom, o que eu posso falar do refrigerante Tutti Frutti Bali Kids? Edição Sonic the Hedgehog. Que na lata tem o Tails e tem o Sonic, claramente dito. Particularmente, o gosto lembra muito chiclete, de fato, chiclete Tutti Frutti, óbvio. E também, de fato, é uma bebida gostosa. É uma bebida gostosa. O açúcar tá no nível certo. E eu não tenho o que reclamar. A cor é, obviamente, corante e tal. Mas a cor também remete bem a Tutti Frutti, que a gente sempre tá associado a rosa, né? E eu gostei. Eu gostei. Sinceramente, eu gostei. Agora a gente vai pra quê? Uva! O sabor favorito do quem? Do Knuckles! É! Como podem ver, ó. Tá aqui ele na latinha. Beleza? Vamos ao nosso copinho. Tradicional o nosso copinho. Mais uma vez aí, momento quase ASMR ou ASMIR pra vocês. É isso aí, dessa vez sem lambança. E vamos à degustação, né? Vamos à degustação. Olha, de fato lembra bastante. Não colocando, fazendo usar marcas, mas lembra bastante Fanta Uva. Também é gostoso. Também é doce na medida certa, doce na medida de ser refrigerante normal, tradicional. E tá aprovado, sinceramente tá aprovadíssimo. É... Na lata a gente tem o Knuckles, né? Não sei se tem a ver com o meme do Knuckles da uva, que tem na série, por sinal, que eu assisti hoje. E também, não sei se tem a ver com o filme. Knuckles fala muito sobre refrigerante, sobre coisas de uva. Como, por exemplo, sorvete de uva no filme do Sonic. Quem não viu, pô, pelo amor de Deus... Vai assistir os filmes do Sonic. Vai assistir a série do Knuckles. Tem no Paramount Plus. Agora um sabor mais tradicional. Assim como o anterior, né? Laranja, galera. Laranja. Essa linda lata aqui. Tá? Bali Kids. Com a Amy Rose. É, galera, eu não tô fazendo vídeos separados, é tudo num vídeo só. São 4 sabores de refrigerante. Comprei os 4 por causa das latinhas. Comprei porque eu gosto de Sonic. Ah, não tá centralizado o vídeo, desculpem. Me perdoe por isso. Mas, vamos lá. Bom, esse de laranja dá pra ver que o corante já é diferente. É um corante tradicional, talvez laranja crepúsculo, amarelo crepúsculo. Vamos ao sabor. Então, ele tá mais pra suquita do que pra Fanta. Mas isso não é ruim, isso não é um demérito, tá? Gostei, achei interessante também. O gosto não é ruim. O doce dele também tá na medida certa. A acidez também da fruta, né? Da laranja, tá bem equilibrada. Sinceramente, aprovado. Incrivelmente aprovado. Olha, dos 3 sabores que eu já provei,
Até agora, todos os três me saíram muito bem. Eu realmente tinha medo de um refrigerante para criança ser voltado muito para aquele doce, né, insuportável, mas olha, os três até agora muito bons. Bom, vamos para o sabor final, o último dos moicanos. Aqui está Bali Kids em seu sabor de morango. Essa edição aqui tem o Shadow. É, essa cartolina que eu estou usando para fazer esse fundo infinito vai para o saco, porque eu já derramei de refrigerante, como vocês podem ver. Mas, meu personagem favorito, não podia faltar, né? Não podia faltar. Nosso copinho aqui da degustação. Mil perdões aí se não está centralizado, para todo mundo que está com toque que nem eu. Mas é o que dá para fazer. Bom. Vamos lá, vamos experimentar esta iguaria. Bom, a cor é uma cor vermelha, óbvio, né? Assim como todos os outros refrigerantes, não teve nenhuma surpresa perante a embalagem e o sabor e a cor, né? Vamos agora à degustação em si. É, eu nunca tomei nenhum refrigerante de morango, então eu não posso opinar com aquela clareza, né? Porém, gosto é claramente morango, óbvio, né? E particularmente não achei super doce. Esse é o que eu tinha mais medo de ser doce pra caramba, mas não é. Todos eles estão à medida certa, eu acho que dá. Posso dizer que eu aprovo sim, se eu tivesse um filho, ou se eu conhecer alguém que tem um filho, eu aprovo sim essa bebida para as crianças, sim, tá? E no mais, é um vídeo no mínimo curioso de ter feito no canal, né? Mas eu gostei muito de fazer esse vídeo, sinceramente. Comprei as latas pela coleção, né? Em si, para colecionar algo do Sonic. Não foram bebidas caras, eu, se eu não me engano, paguei por volta de perto de R$ 5 cada uma, tá? No Mercado Livre ela tá por volta de seus 7 a 8, dependendo do sabor. E é isso. Espero que tenham gostado. Por favor, deixem um like. Deu trabalho, foi um pouquinho difícil de fazer e espero que gostem muito desse conteúdo. É de coração, tive que encher-me de muito refrigerante para fazer esse vídeo. Tô com a barriga um pouquinho doendo aqui, mas tudo bem, valeu a pena. E é isso. Por favor, deixe seu like, comente. Você beberia aí seu Bali Kids? Você gostaria de colecionar as latinhas que nem eu? Thank you for watching and have a nice day. We'll be right back.